Alô, amigo ligado na Globo. Já já a bola rola aqui, você vai curtir ao vivo. Nós estamos vendo já as imagens. Do jogo, toma ali as últimas providências, apita e a bola tá rolando. Gabriel, Mercado, René, Rafael. Tá a bola muito forte. Alan Patrick. Gabriel. Bom toque. Pode atacar. Carlos. Solidário, hein? Pra frente, joga aqui atrás. O homem tá em todas. Alan Patrick. Ficou fácil para o goleiro fazer a defesa. Cobrança, vai pro mano a mano ali. Alan Patrick. Tem espaço, girou pra cima da marcação. Da batida! Futebol na Globo. Aqui é emoção. Frete grátis, futebol, filmes, séries, games e músicas por R$14,90. Tá no Amazon Prime. Rafael, futebol na Globo, aqui é emoção. Casas Bahia, sempre uma loja perto de você. Aí a tentativa da bola longa. Rafael. Tentativa da bola longa. Limpa bem a jogada, traz por dentro, rolou, ganhou o lance, pode até bater. Thank you.
tira aqui de trás. Na batida! Tá impedido mesmo, você tá revendo aí a linha por trás da zaga. Posição de impedimento. Tem a chance do contra-ataque. Tiquinho Soares. Gabriel. Alan Patrick. Gabriel. Tenta uma bola longa. René. Anderson. Abriu na ponta. Aramis. Ocupo. Luiz Adriano. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Skol Ultra, a cerveja oficial dos atletas não oficiais. Alan Patrick. A cobrança. Dá um chutão na bola. Eduardo. Rafael. Aí a tentativa da bola longa. Tira aqui de trás. Abre a jogada. Abre a jogada. Domina, vai passando ali o cruzamento. Solidário, hein? Pra frente, joga aqui atrás. O homem tá em todas. Anderson. O jogo tá tenso. Não consegue chegar no campo de ataque e criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta. Tá saltando o meio de campo. Aí dificulta pros atacantes. Opa, que categoria, hein? Tentativa da bola longa. Na batida! Chutão lá pra frente. Apenas lateral. Tchê. Gabriel. Ele tenta o passe por dentro. Boa bola. Mercado. René. Anderson. Anderson. Tiquinho Soares. Tentando se deslocar.
ganhou o lance, pode até bater. Futebol na Globo. Aqui é isso. Chope Brahma. Chope. É assim que se faz. É a tentativa da bola longa. Vai encarar a marcação. Gabriel. Carlos. Aranguiz. Alan Patrick. Futebol na Globo. Aqui é o Fiat Toro com câmbio automático. Infinitas possibilidades. Foi bloqueado. Gabriel. René. Faz a abertura para passagem, pede ali pelo meio. Desvio. Tirou a zaga. Vitor. Um minuto de acréscimo. Tá começando a se achar no jogo, hein? Ganha confiança, Milton. A estratégia funciona. Fim do primeiro tempo. Ainda tá naquela fase de frito peixe e óleo gato. Todo mundo esperando, muito estudo, algumas situações mais desenhadas. Apita a bola, volta a rolar. Fernando. Vitor. Eduardo. Tchê. Eduardo. Tirou a zaga. Bom toque. Tiquinho Soares. Domina, vai passando ali. Na batida! Futebol na Globo. Aqui é emoção. Aqui do banco. Atenção. Nenhum banco liga pedindo transferências. É golpe. Juntos, nós protegemos em dupla. Substituição no time do Internacional. Camisa 9. Aranguiz. Camisa 13. Rodrigo Moledo. Aranguiz. Aí a tentativa da bola longa. Tchê. Tiquinho Soares. Rafael. Tem espaço, girou para cima na marcação, muita gente em cima dele. Cruzamento. Aranguiz. Rodrigo Moledo. Tá bola muito forte. Carlos. Abre a jogada. Tem diante dele ali a marcação. Aranguiz. Abre a jogada. Alan Patrick. Gabriel.
rapaz. Que categoria, hein? Abriu na ponta. Tem espaço. Girou para cima na marcação. Muita gente em cima dele. Trouxe para a perna esquerda. Carlos! Público presente na partida. Você sabia que parte do valor da sua assinatura do Premier é destinada ao clube do seu coração? Pois é. Acesse premier.tv.br/seu time e declare lá sua paixão. Você que é assinante Premier. Se não é ainda, assine. Tentou o drible, se enrolou, brigou, perdeu. Gabriel. Tchê. É a tentativa da bola longa. Chutão lá pra frente. Júnior Santos. Tchê tenta uma bola longa. Alan Patrick. Fernando. Aí a tentativa da bola longa. Valência. Antecipou bem para fazer o corte. Cuesta. Tenta uma bola longa. Tiquinho Soares. Vitor. Eduardo. René. Desvio. Tirou a zaga. Substituição no time do Internacional. Camisa 10. Camisa 14. Cuesta. Limpa bem a jogada, traz por dentro, rolou. Dentro passe, foi bloqueado. Tá bola muito forte. Tocou por dentro. Tem diante dele ali a marcação. Que apertado ali, teve que se livrar da bola, né? Foi travado ali na hora do chute, do passe. Acabou perdendo a bola. Vai encarar a marcação. Gabriel. Aranguiz. Tenta uma bola longa. Dobra a marcação em cima dele. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Itaú. Controlar gastos pelo aplicativo muda seu ano. Aranguiz. Bom toque. Cuesta. Gabriel. Fernando. Dá uma engrossada ali, bonita. Deu de canela na bola, jogou para lateral. Que fase. Eduardo. Tiquinho Soares. Tira aqui de trás. Faz a abertura para passagem, pede ali pelo meio. Tchê. Vamos chegar a 40 minutos. Pressionou e tomou.
teremos uma substituição. Mercado. Bustos. Mercado. Rodrigo Moledo. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Vai tentando se projetar. Vitor. Tem diante dele ali a marcação. Joga a bola para fora, joga para escanteio. Defesaça do goleiro. Gabriel. Pedimos uma salva de palmas aos vários voluntários que ajudaram na organização da partida de hoje.